Pode pá. Então pode crer, percebi que você tem um alargador. Mas sinceramente, a rima boa nós propaga. Até porque eu sou bem mais pensador. Você é bandido dos teclados, internet banda larga. Mano, sem maldade, volta pra sua casa. Calma aí, chega aí em brasa fazendo hip hop. Você não entende que aqui eu tô mais pesado. Enquanto na rima você é um lock. Aí, eu não sou um lock, mas já que você falou de teclado, por aqui eu não vou deixar falha. É teclado, dó, ré, mi, só falamento. Você perdeu a batalha. Fazendo freestyle pode ver que esse é o clima. Na verdade você pode falar de teclado, só que cê não aguenta quando é pra partir pra cima. Ei, é que mano, você é um cabaço. Fazendo freestyle cê sabe que eu explano. É que nos teclados eu tô tipo Beethoven, só que na batalha eu tô mais pra Husky siberiano. Mano, sem maldade cê tem que entender que Cauê chegar aqui sem rima, clichê. E não vem para debater, porque Cauê veio demonstrar aqui o proceder. Aê, já que é o proceder, toma cuidado com o que você fala e com a atitude que cê faz. Na verdade cê falou que é Husky siberiano. Vai pra neve, pois na rua esse cachorro cansa mais. Aê, assim que a gente faz. Você não entende quando eu rimo sua pupila dilata. Pode ser husky siberiano, peludinho. Eu sou careca, sou um vira-lata. Ei, você pode até ser vira-lata, mas você não entende, eu chego aqui no proceder. Só que é do tipo de vira-lata, cuzão, que só rosa, mas um fino vai morder. Então, mano, fica suave. Fazendo freestyle, a rima é improvisada. Camarada, eu sou cachorro de rua também, do tipo que morde mais do que ladra. Aê, você ladra, então demorou. Pode ladrar, porque aqui eu tô mostrando proceder. Na verdade eu tô escrevendo poesia tão foda que quando eu escrever até o Rottweiler. Aê, demorou. Você pode até mostrar o seu proceder. Só que o Cauê é bem mais lírico. Eu sou marechal, cê dê sua matéria. Minhas rimas ferem seu espírito. Mano, cê tem que entender que cê rimando é muito fraco, cuzão. Cauê chega fazendo informação. Não gritaram porque não entenderam a referência. Aê, mas eu entendi a referência. Pode pá que por aqui eu tô bem tranquilão. Na verdade ela fere meu espírito. Só que rima na internet não transmite a mesma emoção. Aê. Você não entendeu? Isso daqui é rap com a criatividade. Marechal disse, não tá faltando rap, tá sobrando moleque e falta rap de verdade. Vamos lá! Barulho para as rimas do Cauê! Do rap! 1-0 do rap, terminou, começa! Do beat decente, sim! Aê! Já que é marechal, me convença. Vou parar de falar rap quando eu começar a falar com a presença. É isso que eu faço, não canto por ibope. Marechal Israel da rima, é CD de hip hop. Só que cê não entende que cê é um pé de break. Que adianta se nas palavras cê é homem, na postura cê é moleque. Irmão, cê tem que ir compatível com as ideias. Senão você vai ter que contradizer com a plateia. Cala a boca, por aqui as ideias consome. A postura é de homem e ter caráter é o que consome. É isso que nós faz no proceder. Só que postura, esse cara não vai ter. Só que isso é mais que isso. Mano, vou avante. Em SP, cê homem não tá sendo bastante. Então, sinceramente, é improviso. Cê tem que honrar dos pais até os seus filhos. Não tá sendo o bastante, que inteligência. Isso não dá que nem liberdade de expressão, é teste de sobrevivência. É isso que eu faço na sinceridade. Aprendi com síntese, então rima e síntese à vontade. Só que cê não entende, eu chego no argumento. É teste de sobrevivimento. Eu testado há muito tempo. Só que cê não entende que a sua rima não presta. Não é testamento, eu sou testado. E acima, real. Cala a boca, demorou, essa é a verdade. Testaram minha fé, minha fé virou um sonho e agora é realidade. Aê, é isso que eu faço, não desanimo. Aê, favela, não desacredite de um menino. Nunca desacredite de um menino que vem da favela ou talvez de um condomínio. Porque rap é vivência, aqui é o espiritismo. Talvez chegar fazendo freestyle sem altruísmo. Freestyle, vai tomar no cu. Vamos lá. Deu umas travadas feias. Barulho para as rimas do rap! Cauê! Do rap, próxima fase, palmas pro Cauê, família!